Bom dia, boa tarde, abundantes seus amigos. Começa mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é React. Primeiro React depois aí da volta. E hoje a gente vai reagir à música Inherit When do Elvis, do álbum. Aquele. Do álbum duplo From Memphis to Vegas, From Vegas to Memphis, né? Que é uma continuação do álbum From Elvis in Memphis. Ambos os álbuns aí de 69, né? O From Vegas to Memphis é. From Vegas to Memphis, ou. É, esses dois álbuns eles tratam, né, da turnê de Elvis em Vegas, Elvis ao vivo, e das sobras das sessões que o Elvis gravou naquelas sessões de Memphis, nas lendárias sessões de Memphis em 1969, certo? A impressão que o álbum dá é que Elvis foi a Vegas fazer o show dele lá e depois voltou a Memphis para gravar mais músicas, mas não é isso. As sessões desse álbum foram feitas na mesma época das sessões do álbum From Elvis in Memphis, né? O álbum que tem Suspicious Minds, tal, tal, tal. São na mesma época, só que eles deram esse contraste no álbum, beleza? O quadro React agora vai ter um novo formato, vai ser muito mais editado. E é essa música que a gente vai reagir hoje, beleza? Vamos reagir? Espero que vocês gostem. Deixa o like, se inscreve se for inscrito. E. Deixa, depois coloca aí nos comentários o que você achou do React, beleza? Vamos começar. Baby, don't fall in love with me. I'll only bring you grief. Baby, don't set your heart on me. I'll only have to leave. Cause the north wind flows through my veins. Like my death, there's a dream in my brain. In the morning, I'll have to leave again. That's how it is when you inherit the wind. Was a wandering man. I hardly knew his face. Mama, she cried for him at night. He never stayed in one place. Cause the north wind flows through my veins. Like my dad, there's a dream in my veins. And the that's how it is when you inherit the wind, inherit the wind. I can't give you the love you need. I just won't be here that long. But if you still want me here tonight, I love you till the break of dawn. Cause the north wind flows through my veins. Like my dead, there's a dream in my brain. In the morning I'll have to leave again. That's how it is when you inherit the wind. Então é isso, a música Inherit When. Ela foi composta pelo Ed Rabbit, o mesmo compositor de Kentucky Rain e de Patch It Up, beleza? Ele se inspirou no filme de 1960, o filme Inherit When, o filme com o mesmo nome. Ele se inspirou nesse nome do filme para fazer essa música, que é uma obra de arte, e com a interpretação de Elvis foi melhor ainda, beleza?
Primeiro foi gravada instrumental, a faixa instrumental. Depois o Elvis gravou em a capela a música. Depois na mixagem foi juntado tudo, feito os overdubs, etc, etc. Uma música que tem uma letra muito profunda, muito madura, né? A voz do Elvis também traz essa maturidade dele, né? Uma nova fase dele. E perfeito, perfeito, muito bom. E eu recomendo que vocês escutem essa música, uma música perfeita, uma música muito boa, que tem um refrão incrível do Elvis, e eu tenho certeza que vocês vão gostar, beleza? Pessoal, espero que vocês tenham gostado de mais esse react. Deixa o like, se inscreve, se for inscrito, até a próxima e tchau!